Bravíssimo! Você é brasileira? Como é o seu nome, hein? Natasha. O Gerald Lamos. É claro que você já deve ter ouvido falar de mim. Nunca. Nunca? Impossível, eu sou o melhor empresário musical do momento. Mas, não, espera. Eu ouvi você cantar agora. E você é demais. E eu posso te transformar numa estrela. Pode mesmo?